Tem algumas pessoas que chamam ela de jataizão, por quê? Porque ela é uma abelha semelhante a uma abelha jataí. Tetragonisca angustula. Olha aqui, ó. Olha como elas estão. Tá soprando um ventinho muito gostoso. E elas estão entrando para começar a consertar a casa. É um enxame muito grande, um enxame forte. Como eu disse, não tem nem 2% das abelhas do enxame aqui fora. Quando eu cheguei aqui, tem algumas abelhas ainda que estão chegando. Tem uma que está aqui no meu dedo. É uma abelha muito agressiva, mas você lidando com ela após 30 minutos, no máximo 40 minutos, você já não precisa mais usar proteção, que elas já não atacam mais você.